Olá, amigos do canal Gelmasa, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilos? Viemos para mais uma leitura de Emília no País da Gramática, do nosso querido escritor pré-modernista Monteiro Lobato. Nós que estávamos falando sobre os estrangeirismos, também chamados de barbarismos, é quando incorporamos letras, expressões e, sobretudo, palavras estrangeiras ao nosso idioma, no caso, a língua portuguesa. Vamos então voltar a conviver com os personagens do Sítio do Pica-Pau Amarelo, que estão nesta extraordinária aventura no País da Gramática. Judiação, comentou o narizinho. Acho odioso isso. Assim como num país entram livremente homens de todas as raças, italianos, franceses, ingleses, russos, polacos, assim também devia ser com as palavras. Eu, se fosse ditadora, abria as portas da nossa língua a todas as palavras que quisessem entrar e não exigia que as coitadinhas de fora andassem marcadas com os tais grifos e as tais aspas. Mesmo assim, explicou o rinoceronte, muitas palavras estrangeiras vão entrando e, com o correr do tempo, acabam naturalizando-se. Para isso, basta que mudem a roupa com que vieram de fora e sigam os figurinos desta cidade. Bouquet, em francês, por exemplo, se trocar essa sua roupinha francesa e vestir um terno feito aqui, pode andar livremente pela cidade. Basta que vire bouquet. Olhem então como se escreve em francês. Está na lousa e olha como ficou em português. Do bouquet em francês para o bouquet em português. Perto havia uma elevação de onde se descortinava toda a cidade. O rinoceronte Quindim levou os meninos para lá. Vamos iniciar um novo capítulo após este contato com o país das letras, com o país das gramáticas. Gente importante, gente pobre. Este é o novo capítulo. A cidade de Portugalia dava ideia de uma fruta incon, ou de duas cidades emendadas, uma mais nova e outra mais velha. A separação entre ambas consistia num braço de mar. Olha só, Portugália, então, vinha de Portugal, a cidade 1, e de Gália, a cidade 2, sendo Portugal a cidade mais nova e Gália a cidade mais antiga. São várias as diferenças entre o português do Brasil e o de Portugal. A mais evidente é a fonética, o modo de falar as palavras aqui e lá é bastante diferente. Mas também são diferentes a sintaxe, o modo de construir as frases e também os vocábulos. Em Portugal,
sebenta, quer dizer apostila. Rebuçado corresponde ao nosso pirulito. Pelgas significa meias de homem, para ficarmos em alguns exemplos. A reforma ortográfica, que passou a valer em 2009, uniformizou a grafia das palavras, ou quase uniformizou, porque algumas podem ser escritas de mais de uma maneira. Mas isso não significa que a língua será igual aqui e lá. A parte de lá, explicou o rinoceronte Quindim, é o bairro antigo, onde só existem palavras portuguesas. Com o andar do tempo, essas palavras foram atravessando o mar e deram origem ao bairro de cá, onde se misturaram com as palavras indígenas locais. Desse modo, formou-se o grande bairro de Brasilina. Compreendo, disse Pedrinho. Para cá é a parte do Brasil, e para lá é a parte de Portugal. Foi a parte de lá, ou cidade velha, que deu origem à parte de cá, ou à cidade nova. Isso mesmo, a cidade nova saiu da cidade velha. No começo, isto por aqui não passava de um bairro humilde e mal visto na cidade velha. Mas com o tempo foi crescendo e ainda há de acabar uma cidade maior que a outra. Vamos percorrer a cidade nova, que é a que mais nos interessa, propôs Narizinho. Montaram de novo no lombo do rinoceronte Quindim, que se pôs a trote pelo morro abaixo. Chegados ao sopé, saltaram em terra. Por que não seria gentil penetrarem na cidade da língua montados em tão notável gramático? Oh, ali era outra coisa, ruas varridas, sem mato e com grilos nas esquinas. Grande número de palavras moviam-se com muita ordem, andando de cá para lá e de lá para cá. Exatinho como gente numa cidade comum. Que bairro será este? Perguntou Narizinho. Um muito importante. O bairro dos nomes ou substantivos. Que emproados, observou Emília. Até parece as vogais da terra do alfabeto. E são, de fato, as vogais das palavras. Sem eles, seria impossível haver linguagem. Porque os substantivos é que dão nome a todos os seres vivos e a todas as coisas. Por isso se chamam substantivos, como quem diz que indicam a substância de tudo. Mas reparem que há uns orgulhosos e outros mais humildes. O texto faz uma observação grifada quando se trata do termo linguagem. Linguagem é toda e qualquer forma de expressão verbal ou não verbal que o ser humano utiliza para se comunicar. Uma placa, um sinal, não necessariamente
escrito e falado, além da língua falada, é claro, fazem parte da linguagem. Então, linguagem é tudo aquilo que utilizamos para nos comunicar. Sobre os substantivos mais orgulhosos e os outros mais humildes, sim, estou notando, declarou a menina Narizinho. Uns não tiram a mão do bolso e só falam de chapéu na cabeça. Outros parecem modestos. Quem são esses prosas de mãos no bolso? Perguntou o Narizinho. São os nomes próprios que servem para designar as pessoas, os países, as cidades, as montanhas, os rios, os continentes, etc. Ali vai um Paulo que serve para designar certo homem. Mas há muitos Paulos, observou Emília. E, a partir desta observação do Paulo, nós ficamos por aqui. Claro que voltaremos para continuar a saborosa saga de Emília e a Turma do Sítio do Pica-Pau Amarelo no País da Gramática. Até lá, meus queridos. Fiquem bem, tudo de bom, até a próxima!